Em ano de Copa do Mundo, várias expressões no futebol são repetidas de maneira constante, né? Mas eu tenho certeza que muitos de vocês antes da Copa já falaram o seguinte para debater aquela convocação: "Ah, tem que ir X, tem que ir Y". Então, essa frase ela acaba sendo muito repetida que é: "Futebol é momento". Alguns concordam? outros discordam quando o assunto é seleção, mas trazendo esse debate para o Universo Atlético, eu acho que a gente tira conclusões muito positivas do momento que o time vive, tanto time titular quanto elenco. O Atlético ele chega no momento decisivo da temporada. O Atlético chega no momento mais importante da temporada. Se a gente levar nossos jogadores para o Universo FIFA, todos com a setinha para cima. To Quase todos num momento muito bom. Todos não dá para generalizar porque eu acho que tem um nome que tem ali um, um, um certo debate. Mas a grande maioria é sim um saldo positivo e a gente vai avaliar esses principais nomes do elenco do Atlético. Então vamos direto ao assunto, mandar um salve aí para os nossos patrocinadores, KTO, Evolução Pisos e United Gym, marcas parceiras. Mandar um salve muito grande pro meu irmão, meu amigo Arno Bach. Seguinte, rapaziada, eu vou trocar uma ideia com vocês é, de jogador por jogador, porque eu acho que. Que é um vídeo legal da gente fazer uma avaliação individual, mesmo que seja curta, mas uma avaliação individual, começando pelo Bento, né? É, acho que é um Bento que chega no final da temporada aliviado. É um Bento que chega no final da temporada com uma sensação assim de. É, só se não acontecer uma tragédia na temporada do Atlético, a, a sensação do Bento muda, mas é, é quase um eu consegui. Eu consegui uma temporada que era muito desafiadora para Bento, uma temporada que era muito assim complicada por você assumir uma vaga que era de alguém muito grande, sabe? O Santos, é, mesmo indo para o Flamengo, não deixa de ser um dos maiores goleiros da história do clube, e um dos grandes ídolos da história do clube. Santos ganhou muita coisa com a camisa do Atlético, Santos venceu muito com a camisa do Atlético. Então você substituir esse personagem que não é só muito grande, mas é muito bom. Tudo bem que o Santos não vinha de uma grande temporada, mas não deixa de ser um dos melhores goleiros do futebol brasileiro. Era um desafio e o Bento ele foi crescendo. A temporada do Bento foi de é, um amadurecimento muito grande. A gente já vinha falando isso da temporada passada. Eu tinha algumas desconfianças no Bento em 2021. Essas desconfianças acabaram. Em 2022, ele começou a me passar certezas. Quais são as certezas que o Bento me passa? Que ele é um dos melhores goleiros do Brasil a gente viu o Bento aí em listas é com os melhores goleiros do mundo na posição obviamente goleiro na posição e assim é, tem um, um teto muito alto um teto para ser melhor que Santos um teto para ser melhor que o Everton fisicamente é um cara muito compatível às as principais peças do, do da posição no mundo se você pegar hoje quem são os melhores goleiros do mundo ah Courtois, alto de muita explosão de enfim de uma característica ali bem parecida com o Bento. Manhã, do Mila. É, tem vários. Mendido, Chelsea. Goleiros muito altos, né? É, são quase super-heróis. E o Bentão deles, além de ser muito bonito. Aí você vai para as laterais. eu Assim, as laterais elas geram algumas discordâncias, tá? Mas essa é a minha avaliação. Se você discordar, com, é todo direito seu. Você pode comentar aqui embaixo. Mas o Kelvin é outro. Que eu tinha uma desconfiança muito grande. Eu conseguiu se afirmar. De maneira até surpreendente. A temporada do Kelvin é muito boa. Eu acho que, como jogador, o Kelvin melhorou muito. Não é um jogador que se resume a passar na ultrapassagem e cruzar a bola. É um cara que tem mais capacidade associativa. É um cara que consegue jogar em mais zonas do campo. É um cara que, até no que ele era pior, ele vem entregando muito bem. Que é em relação é, à parte defensiva. Óbvio, em alguns momentos deixa espaço, óbvio que isso me preocupa de alguma forma. O jogo contra o Palmeiras mesmo, no Allianz Parque, o Kelvin deixou alguns espaços, mas está tudo bem. Eu acho que, que o recorte é muito positivo. A gente também não vai cobrar dos nossos jogadores que eles não errem. E hoje o Kelvin, ele entrega muito mais acertos do que erros. Um jogador que, assim, eu sempre falei que eu gostava muito da ideia do Kelvin. Um lateral da base, um lateral com, com uma potência ofensiva muito forte... Se ele não comprometesse, viraria um grande lateral. E o Calvin ele conseguiu isso na temporada 2022. Então você começa a perceber como essa temporada e, e, e o pós-chegada do Filipão foram e muito importantes para vários nomes. Aí você vai para a lateral esquerda, talvez um dos nomes mais polêmicos. Mas um dos nomes que também aparece na lista de um dos principais jogadores criativos do mundo, tá? Do mundo, junto de jogadores de 70, 80 milhões de euros que acaba sendo o Abner, isso não sou eu que estou falando, é um estudo. E assim, acho que apesar das críticas, apesar do, dos parênteses que a torcida do Atlético costuma botar na avaliação do Abner ali, sempre tem um porém, ah, o Abner é bom, porém, ah, sei lá o que, é bom, porém, mas é um jogador que é uma referência técnica para a equipe. Não é à toa que recebe tantos passes, né? Constantemente é o jogador que mais toca na bola. E assim, minha avaliação sobre o Abner não muda. Muita gente acha que eu acho que ele um craque perfeito, não tem algumas questões. Mas eu acho que vem jogando muito nos jogos decisivos, vem entregando muito nos jogos decisivos contra Palmeiras, contra Flamengo, contra Estudiantes. E é esse cara de encontrar soluções, né? O Abner ele encontra soluções muito facilmente. Pode não ser esse cara de ultrapassagem a todo momento, mas é o cara sempre do apoio, da construção. A gente fala das três fases do jogo. E o Abner é um cara que domina muito bem a segunda fase. As duas primeiras ele vai muito bem, né? Que defensivamente também é um lateral bem seguro. Você pode discordar. Mas os números mostram outra coisa. Tanto que é um dos laterais com mais desarmes no campeonato brasileiro, no futebol brasileiro, isso não é. Não é pouca coisa. E a gente vai para a dupla de zaga. Uma dupla de zaga cresce muito no final da temporada. Se a gente botar na ponta do lápis qual posição que mais deu dor de cabeça para o Atlético e para o atleticano é, ao longo de 2022 foi a zaga. Era uma zaga que defendia muito mal o jogo aéreo, era uma zaga que tinha muito problema quando cruzavam bolas na área do Atlético. Mas a volta do Thiago Heleno para esse sprint final de temporada é muito importante pelo Thiago Heleno, que é esse líder, um cara que orienta a linha como todo, e além de ser um dos principais rebatedores do futebol brasileiro, o que potencializa muito e melhora muito a nossa bola aérea. Mas ele também tem um papel muito importante junto ali ao Pedro Henrique. É um Pedro Henrique que também cresce, é um Pedro Henrique que já teve momentos bem ruins na temporada. Não você hipócrita aqui começar a passar a mão na cabeça do Pedro Henrique. Pelo, pelo bom momento que ele vive, mas com o Thiago Heleno, o Pedro Henrique ele consegue se sentir mais à vontade na hora da caça, na hora da perseguição, na hora de ir atrás de, de atacante com mais mobilidade, que eu acho que é o contexto que o Pedro Henrique se dá melhor. Então os dois encaixam muito bem. Falando de volantes, a gente vai ter que falar, falar de uma lista longa, né? porque hoje é difícil entender quais são os volantes titulares do Atlético. Você tem Alex Santana e Fernandinho e Hugo Moura, que eu acho que estão na frente. O Hugo, a gente pode debater o momento do Hugo, talvez o Hugo já tenha vivido momentos melhores na temporada, mas também não acho que dá para dizer que é um momento negativo. Eu acho que esses momentos finais da temporada, o Hugo ele enfrentou meio campistas de um nível muito alto e se saiu muito bem nesses confrontos, que foram contra Ganso de Arrascaeta e Rafael Veiga. É jogo contra o Fluminense, né? Jogou sim. Aí você tem... Contra o Fluminense eu tô em dúvida, mas contra a Arrascaeta e Rafael Veiga, ele foi muito bem. Isso aí a gente pode, pode bater na tecla. Você tem um Eric ali, que é um cara que é, é um operário da bola, é muito eficiente. Em alguns momentos dá alguns molezinhos ali, mas é um cara muito eficiente, é um cara que entrega uma sustentação muito interessante ao meio. Você tem Alex e Fernandinho, assim, um Fernandinho mais regular do que o Alex Santana, sendo cada vez mais esse cara do meio-campo do Atlético, a bola ficando mais com o Fernandinho, passando mais no pé do Fernandinho. Sabe, o próprio Fernandinho falou que ainda não está adaptado ao futebol brasileiro. E eu acho que de alguma forma a gente precisa ter essa calma com ele. Ele tá pedindo essa calma. E o Alex é um jogador, assim, que, que apareceu em momentos chaves muito bem. É um Alex que é, contra Galo foi muito bem, contra Palmeiras no primeiro jogo foi muito bem, contra Palmeiras no segundo jogo, é, teve ali o seu momento, sabe? mas é um jogador ainda irregular, esse talvez é, é outro nome que a gente bote na discussão, mas só pelo aquele gol na semifinal da Libertadores já tá valendo, a setinha tá muito pra cima. Então assim, você vai ter um retorno do Christian, o citadinho oscilando bastante, ainda acho que até o Matheus Fernandes, pelo que já entregou na temporada, o, o momento acaba sendo positivo, sabe? Aí você vai pros meias, Vitor Bueno e Terães. acho que não tem muito o que falar, Terãs explodindo nessa reta final de temporada quando tem um pouquinho de descanso então mostra como a questão física influenciava muito no jogo dele sendo importante com gols faz um dos gols mais importantes da história do clube é, começa a ser cada vez mais influente, volta a ser cada vez mais influente na part nas partidas e volta a ser aquele cara decisivo que a gente sabe, e o Vitor Bueno é um cara que sempre ajudou, sempre foi importante quando, quando precisou do Vitor ele estava ali para auxiliar de alguma forma possível então assim acho que o saldo da temporada do Vitor Bueno como um todo é um saldo muito positivo no ataque você tem o jogador de lado né é... o Romulo também acho que é um cara que já viveu um momento melhor mas entra bem com o Palmeiras acho que vai bem com o Travaí assim, vai vai fazendo a temporada do Rômulo, né, que essa primeira temporada no principal e a gente sabia que seria de altos e baixos, mas acho que de alguma forma os altos já são suficientes, né? Classificou o time na Libertadores, foi um cara importante ali em vários momentos da temporada, então curto a primeira temporada do Rômulo no principal. É, Vitinho Vitinho Coelho pelo lado esquerdo, muitos questionam em relação à participação desses dois em gols, mas mesmo assim acho que chegam bem se você pega um jogo do Vitinho, ele não tá atuando mal. Não pode, pode não ser aquele cara tão decisivo, mas é um cara que participa mais do jogo. É mais influente na partida como um todo. Sabe? E o Coed é a mesma coisa. Acho que o Coed merecia até mais oportunidades. Vejo o Coed como um cara mais completo. E você tem a situação do Canob, que talvez seja o jogador que chega numa fase mais complicada nessa reta final de temporada. Beleza. Então, assim, o um ataque a gente pode. É, falar que é o setor que talvez mais precise de melhora, esse lado do campo, sabe? Eu eu confesso que eu queria ver uma sequência legal pro Coelho. Não joga contra o Havaí, o Vitim, foi expulso contra. Não joga contra o Cuiabá, o Vitinho foi expulso contra o Havaí. Mas uma oportunidade do Coelho, que, por exemplo, contra o Fluminense foi muito bem. E na frente você volta a ter um Pablo importante, você volta a ter um Pablo participativo no jogo, você volta a ter um Pablo que consegue entregar gols. E você tem o Vitor Roque ali que. Acho que não precisa nem falar, né? Então, assim, o desenho da temporada do Atlético foi uma temporada de altos e baixos, mas a partir da chegada do Filipão é uma melhora constante, que você pode ter alguma oscilação, pode, mas é uma melhora constante e, e faz o, o Atlético chegar, tanto nessas últimas 12 rodadas de Campeonato Brasileiro, quanto para a final da Libertadores, num momento positivo. Não é um momento de queda, sabe? E, e o trabalho agora é para manter esse momento positivo, para que o Atlético... Se Deus quiser, conquiste seus objetivos na temporada. Se você discordou de algum, comenta aqui embaixo. De qualquer forma. Valeu, valeu, valeu!